Oi gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, tá começando mais um vídeo aqui do canal. Como vocês viram no título do vídeo aqui embaixo, eu tô aqui mostrando, né, o lacinho pet e tô falando assim, como assim fazer. Eu não vou fazer, só vou mostrar o que é que vocês têm que fazer e tal, mas eu não vou fazer. Bem, eu já fiz esses... Nossa, aqui, não tô pensando. Já fiz esses três aqui. Esses dois é um par, né, que é dois. E esse aqui é sem ninguém, bichinho. Vamos fazer outro pra mostrar. Tem aqui, que minha mãe fez esse, que é super bonitinho. Como vocês viram que eu fiz assim, depois eu fiz assim. Vou fazer aqui, um parzinho, né? 12 centímetros. E bem, vocês vão precisar de quê? Fita de cetim. Tem que ser fita de cetim. Ah, eu vou ter que fazer? Bem, tem que ser fita de cetim grossa. Mãe, qual é o nome dessa fita? Fita de gorgurão. Também serve fita de o quê? Gorgurão. Gorgurão. Número 9. Também serve fita de cetim gorgurão. Não, fita de gorgurão. Fita de gorgurão número 9. Serve, né, também, pra fazer. Também você, ou fita de cetim, né? Fita gorgurão 9 ou fita de cetim. Você vai precisar de régua. Um isqueiro, eu tô usando esse daqui, do leão. Pera. Cadê a linha com... Linha com coisa, como é? Linha com agulha. Meu dedo escorrega. Tá. Linha com agulha, ó. Ops. Linha com agulha. É, só isso mesmo. E cola transparente. Não vou mostrar a marca. Pode ser qualquer uma. Mostrei a marca. A cola transparente qualquer uma. Ah, já tava esquecendo. Vocês vão cortar 12 centímetros de fita. Vocês vão pegar o quê? Vocês vão pegar régua e cortar, né? Até o 12, assim. Aí corta. Bem, minha mãe já cortou, né? E o isqueiro, gente, é pra você fazer assim, porque... Pra ele não ficar desfiando. Agora minha mãe vai costurar. Bem, pra costurar... Ah, peraí, tá, mãe? Pra costurar, vocês vão ter que fazer isso. Dobra... assim, depois dobra novamente desse jeito. E ele vai ficar assim, né? E agora é só você costurar aqui, ó, no meio, não costura assim não, costura no meio. É assim? Então costura assim, é bom que já tem a linha, né? Aí costura assim, ó. Não é assim não, é assim. Vai, amanhã vai costurar e eu vou dizer o resto dos materiais. Quer dizer, só um, né? Tá faltando. E o que é? Você tá ansioso? Pérolas! Isso mesmo. Pérolas. Eu falei de pérolas aqui, sabe o que eu tava lembrando? Tava lembrando da cachorra da minha cachorra. Filho da minha cachorra, porque minha cachorra ela vira-lata, só teve 2 filhotes, graças a Deus, que foi do meu cachorro Puff, não foi, obviamente não foi do meu cachorro Puff, mas parece, né? Parece. Acho que foi misturado, porque, assim, tem um vizinho aqui do lado que tem um cachorro poodle, né? E ele vinha todo dia aqui pra casa, o cachorro poodle, todo dia. Pegaram minhas coisas de festa, meus pratinhos, espalharam todos pelo chão. Bem, aqui, ó, não rasguem o saco, porque se você depois no final do vídeo eu mostro o meu cachorro Puff. Bem, gente, não rasguem o saco, tá? Se vocês rasgarem, não, eu não tô conseguindo abrir, eu não sei onde abre, vou rasgar o saco. Não rasgue. Tem um lugar onde abre, eu sempre abro pra tirar as pérolas, ó. Eu já tirei essas pérolas. Sempre abro pra tirar as pérolas, fecho, fica bem fechadinho, ó. Bem, mas Vivian, mas por que eu não posso abrir e rasgar? Por quê? Porque ela
ela pode sair a cola, que ela tem cola, e se você tirar o plástico, ela pode sair a cola, e não coloque em plástico qualquer. Ah, não, mas eu tirei agora. Posso colocar em algum saco plástico? Não coloque, tá? Por favor, veja esse vídeo. Eu vou mostrar como aqui abre. Vem aqui embaixo, nesse número 5, e faz assim que você vai ter do ladinho assim, ó. E abre, tá vendo? E liguinhas. Aqui. Tem esse pacote de liguinhas. Eu tirei os S porque eu faço pulseira de liguinha. Minha mãe comprou 2 pacotes, esse e aquele. Então eu tirei os S porque eu tô fazendo pulseira ali. Ai, eu vou mostrar o meu cachorrinho pra vocês. Agora sim. Mesmo. Agora sim. Não ligue pra ali, pra visão. Parece que tá preto e branco, mas não tá, ó. Não tá preto e branco. Eu acho que meu irmão tá vendo um Didi. Tô com uns trapalhões. Com licença, produção. Com licença. Ops, pego minha sandália aqui. Tô saindo da sala, cheguei na cozinha. Tô na cozinha, né? E aqui tá um México. Cadê eles? Olha ali. Eu vou focar pra vocês. Não ligue pra Sarinha, que tá super desajeitada. Ei, vira. Ele não pode ver celular. Se ele ver celular, ele endoida. Ele não gosta, gente. Ele pensa que isso aqui é brincadeira, mas não é. Puff! O nome dele é Puff, tá, gente? É menino lindo. Eita, olha quando eu olhei ele em pé, gente. Que engraçado. Olha a vira-lata. Cadê ela? Olha a vira-lata. Ela é preta, ela tá ali. Olha a vira-lata ali. Ela... o nome dela é Cadê? O nome dela é Charlie. É aquele dali, né? Aquela pretinha é Charlie. E esse daqui é Puff. A Charlie, gente, ela teve 2 filhotinhos bem bonitinhos. Que ele mora aqui do lado. Olha que lindo. Que pena que não dá pra eu ir lá, né? Porque minha mãe disse, não, vai, já tomou banho e tal. Mas eu vou. Minha mãe deixa. Vou lá. Tem essa porta aqui, ó. Tem que abrir, né? Com a chave. Que eu não deixo fechado, né? E tem essa arinha mesmo pra eles... E lá atrás tem ainda o quintal, gente. É muito grande a minha casa, muito. Ó, ficou preso um pano aqui. Foi bem eles que pegaram. Olha se pega os 2. Ficou preso agora. Ui, bichinha. Ai, abri. Hoje um pouquinho de sacrifício, abri. Ai, não deitei não, pisar no teu rabo aí. Cadê de focar aqui? Focar. Olha pra cá, olha pra cá. Não olhe pra lá, não, olhe pra cá. A raça dele... tá focando. A raça dele é labrador. Não entre. Ele quer entrar dentro de casa, mas ele não pode. Porque meu pai tá dormindo. Se ele entrar, ele vê meu pai dormindo. Ele sobe na cama do meu pai. Minha mãe ainda deixa. Olha a outra aqui. Essa daqui é a caçulinha. Foi a primeira. Que menino lindo. Olha, gente, ele é muito lindo. Olha aqui, Zinha. Oi, pessoal. Não me morda, não. É engraçado, sabe por quê? Porque ele fica... Ele não morde de verdade. Ele é muito grande. Veja só, deixa eu colocar a câmera. Mostra pra vocês. Puff, aqui. Olha, tá vendo? Ele fica quase do meu tamanho. Ele é quase do meu tamanho. Ó, ia caindo agora. É isso. Puff. Aqui.
E é pesado, gente. Ele é muito pesado. Ele é muito pesado, mamãe. Pesado. Nossa, que lindo. Ele é um cachorro. Bem, gente, eu só gravando meus cachorros, né? Bora lá pra dentro. Meu laço, como ficou. Espreme, né, que o pano ainda ficou preso aqui. Ó, tira. Bem, não consegui tirar, né, aquele pano. Bem, gente, depois que você fizer tudo, já cheguei aqui. Aí vai ficar esses belos lacinhos super fofos. Olha que lindo, gente. Pazinho. E pazinho. É muito bonitinho. Gente, foi esse o vídeo, gente. Espero que você tenha gostado. Minha mãe fazendo, mexendo nas coisas. Gente, olha que bagunça. Minha mãe faz uma bagunça, viu? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. Ative esse meu irmão. Ative o sininho da notificação para você receber os meus vídeos em primeira mão. E compartilhe com seus amigos. Meu irmão não dorme aí não, tá, gente? Ele vai pra cama. Dorme na cama. Então, um beijo pra vocês. Fiquem agora com as imagens do lacinho. E eu vou colocar aqui na descrição do vídeo o que é que vocês vão precisar, os materiais que você vai precisar esqueci. E o centímetro do coisinha. Agora minha mãe vai fazer outro. Fazendo ali. Colocando fogo. Então, vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O que vocês vão precisarem, tá? Então, beijão. Fique com Deus e tchau, tchau. Hã? Teu pai dormiu, foi? Não, tá assistindo filme na Netflix, parece. Ou no canal da Sky. Tá gravando. Tchau, tchau, gente.